Bom dia, Albenise, bom dia, ouvinte do programa Feira Livre. Estamos chegando com a nossa primeira participação de muitas hoje, viu, Albenise? Durante a manhã, durante a tarde, né, Albenise? Estamos chegando aqui com a nossa participação no programa Feira Livre. Seu Wilson já está fazendo a feira mesmo, Albenise, aqui, ó. Você conhece aqui, ó, seu Wilson? Bom dia, seu Wilson. Bom dia, Edmilson. Seu Wilson, Albenise, padeiro aprovado aqui de Santa Cruz, hoje aposentado. É, graças a Deus, estou aposentado. Seu Wilson, foi padeiro. Trabalhou quantos anos na Lacerda de Dócio? 36 anos. 36 anos. Quando eu cheguei em Santa Cruz, seu Wilson já trabalhava, Albenise, lá na Seridó. Seu Wilson, e aí, fazendo a feira? É, estou comprando uma bananinha aqui, uma laranjinha. É. Cebola. Ah, é. E mais tarde? Mais tarde tem o Brega, né? Ah, aí o Brega é o 98. É. Ele é fã aqui do Brega. Valeu. Valeu, seu. Ah, o Brega hoje? Esse qual? O Brega, a música. Você pede mais tarde? Né? É, mais tarde eu peço. Valeu, seu Wilson. Obrigado aí pela participação aqui no programa Feira Livre. Ô, Benício, esqueci aqui já na abertura, mandar um abraço, do voto de pesar aos familiares do nosso amigo, nosso companheiro. Alex Guilherme, né? Alex começou comigo, Benício. Eu cheguei em 88, Alex já chegou em 89, trabalhou quase, acho mais de 4 anos aqui na Rádio Santa Cruz, do outro prefixo. Nosso voto de pesar à família do grande Alex Guilherme, né? Um abraço aí para o seu Zé Guilherme, Dona Maria e toda a família. Vida que segue, né, Benício? Vamos seguindo, gente. Vamos seguindo aqui, trazer as informações. Oi, bom dia! Muito frango aqui na feira. Bom dia, minha comadre. Olha a melancia. Meu amigo, tá de quanta melancia? Sei, tá. Não sabe, não? A melancia, vamos. Opa, bom dia. Dê licença aqui, meu senhor. A melancia tá quanto? 10 reais. Diga aí, Joãozinho. Tá comprando melancia. Goiaba tá quanto? 5 reais a goiaba. 5 reais a goiaba. Tá de quanto a batata doce? 3,50. Essa aqui é filha de Zuzinha Gomes, ô ministro. É filha, é do poeta. É poetisa? É poetisa. Tá de, tem aqui mais o quê? Abacaxi. Abacaxi, você é 3,50. 3,50 abacaxi. Vamos lá, Gavião. Muito umbu também chegando aqui na feira. E aí, minha amiga, tudo bem? Limão. Tem limão, tem umbu. Tem tudo aqui na feira. Aqui não tem ninguém na banca. Essa banca é do senhor? Essa banca é da senhora? É não, é do homem. Ah, é de lá, tá certo. Aqui é a banca do queijo, rapaz. Aqui é a banca do queijo, ô Benício. Queijo do Seridó. Não é isso? E aí, meu amigo, seu nome, por favor? Meu nome é Antônio Baldo. Antônio Baldo é de onde? Currais Novos. Ah, de Currais Novos. Mas esse queijo é de Cruzeta? Não, esse queijo é do município de São Vicente. Ah, de São Vicente. Do sítio Vaca Braba. Eita, a vaca lá é braba? É braba. Sinto vaca brava lá em São Vicente. Eu acho que é município de Acari. Ah, é município. Eu acho. A terra, a cidade mais limpa do Brasil. É, exatamente. É? É. Tá em quanto quilo, queijo? 33. 33. A Albenise, a locutora lá, tá perguntando quanto tempo o senhor faz a feira aqui? Quantos anos? 32 anos. Aqui? Comecei em 91. Eita, Albenise, 32 anos. Tivesse... Mas nem nesse mesmo local, não? Não, já mudei de canto umas 4 vezes já. Já mudou de endereço? É. Já passei 60 dias sem vir no início da pandemia. Ah. Aí passei 1 ano vendendo lá em Meire e depois voltei para aqui de novo. Já vendeu muito queijo hoje? Graças a Deus. Já tá quase acabando? Tá quase acabando. Eu nunca sopro com queijo aqui, não, porque meu queijo é bom. Ah, o queijo é bom. Primeiro, aprovado. Quer provar? Hein? Quer provar? Cadê um pedacinho? Olha, Benício, só a pontinha. Vou provar do. Vou provar. Eu tava só esperando ele oferecer. Ele só é bom com farinha e... Como é, senhor? Ele só é bom com farinha e café. Quer dizer que é bom com farinha e café? Café. Se a farinha for boa, você come. Qual é o nome do senhor? Antônio. Seu Antônio. Seu Antônio tá comprando queijo. Mas, Antônio, o queijo do homem é bom, viu? É a prova. Gavião não quis, não, Gavião. O Gavião. Provar, quer provar do queijo, cara? É Gavião o nome dele. Gavião? É. E é por quê? O senhor ofereceu a ele? Ofereci. Ele não quis, não. Respondeu, na sua cabeça. Não respondeu nada, não. Ele não respondeu. Ele é mudo. Tá ocupado ali, né? Ele é mudo. E é mudo. É. Agora seja. Valeu, agora seja. Vamos lá, Benício. A boca cheia de... Deixa eu dar o goto, Gavião. A boca cheia de queijo. Cleodon, meu amigo, como é que tá a banana?
Tá no preço essa, viu? Tá a primeira, viu? Cleudon, fala a verdade se a sua banana baixou. Tá mais ou menos, viu? Tá de quanto? Tá, tem de 5, 3, tem de 5, 4 e 2. É. No gaguejo não, tá de quanto? Essa é 5, aqui é 4, é 3 e de 2. Então 2, 3 e 5. É, pronto. Pronto. Na medida essa é. Tudo bom, minha amiga? Como é que tá o assentamento Alto da Colina, Francisco? Tá tudo bem, graças a Deus. Tô doente, olha, saiu 3 dias da olha virose. Olha pra cá, Kim. Tá com virose? Tô com a virose. Tá com a virose? Tô. Escuta, não dá pra você arrumar uma cadeira de banho pra uma veinha que tá nutulizada, não? Cadeira de banho pra quem? Pra uma veinha que tá nutulizada. Lá do Alto da Colina? É, não. É do outro sítio. Então, Francisco, do Alto da Colina, está pedindo uma cadeira de banho. De banho. Quem que tiver aí, entrar em contato comigo que eu sei onde ela mora. Inclusive, eu já fui lá fazer entrega numa cadeira. Naquele dia, tu ficaste de levar uma para aquela menina, e tu não levasse, eu botei ela para casa da mãe dela. Mas eu não deixei uma lá? Já. Não, tu deixou uma de roda. Ah, não, foi de roda. Faltou de banho. Pronto, a gente vai conseguir, se Deus quiser. Quando tu conseguir, aí tu avisa na rádio, viu? Aviso. É de banho, viu? Tá certo. Pronto. Viu? Valeu, Francisca. Vamos aqui, Gavião, saber o preço da verdura. O preço da verdura aqui para a gente fechar aqui, Albenizi. Tem queijo aqui, já falei o preço do queijo. Opa, bom dia. Milho? Diga aí, tem peixe? Tem peixe fresco. Peixe fresquinho na hora. Vamos saber aqui, se o milho, Benício, daqui a pouco eu passo aqui para você o preço do milho. Tem feijão ali também? Deixa eu ver aqui. Opa, meu amigo, como é que tá? Tá bem, graças a Deus aí. Comprando uma bananinha? É isso aí. A verdura tá quanto, meu amigo? 5,50, meu irmão. 5,50, Benício, tudo junto? Tudo misturado, pode misturar tudo. Tudo junto, misturado. Banca bonita, rapaz. Verdura primeira, fresquinha, tudo fresquinho na hora. Pimentão, 5,50. 5,50 eu dou-lhe uma. E a senhora, como é seu nome? Ô, Edmilson, tudo bem? Tudo bem, eu tô vendendo aqui agora. É sim, Edmilson, desculpe o seu problema. Tô vendendo. É 5,50. É 5,50. E fiado é 10. Mas fiado não, né? A pessoa tem que comprar logo no dinheiro, né? Pagar no dinheiro. A senhora, aqui recebe no Pix também, viu? Valeu, Edmilson. Mas vou comprar tudo à vista aqui, viu? Tá bom. Valeu, boa feira. Valeu, amigo. Valeu, minha gente. Eu ajudei um pouquinho, não foi? Ajudou. Aí. Vamos saber aqui, Albenizi. Cadê o milho? Cadê o milho? Cadê o milho? Você viu milho por aí? Não. Não? Não. Cadê Chagas? Chegou. Milho, viu, não? Esse é difícil, é uma graça. Sabe quanto com esse? Cinco. Um real? Ah, três por quanto? Cinco. Ah, três por cinco. Três molhos por R$5. E o senhor, tudo bom? Tudo bem, graças a Deus. Como é seu nome? Adonia. Adonias? Fico novo. Rapaz, eu nunca conheço Adonias. Adonias é um nome difícil, né? Nada. É difícil, não? Não, Adonias tem... É Adonias de quem, o senhor? Adonias Gomes da Silva. É de Sítio Novo, senhor? Sítio Novo, mas mora aqui, no conjunto. Mora aqui no conjunto? Moro lá, sou casado. É casado, viúvo, solteiro, amancebado? Sou casado, bem casado, sou crente. Ah, é evangélico? Eu sou evangélico, minha mulher é evangélica. De qual igreja? Assembleia de Deus. Assembleia de Deus, obrigado. Desculpa a brincadeira. Nada, o que é isso? O senhor, nós somos conterrâneos, eu moro no conjunto também. É, moro lá, nós somos conterrâneos. Valeu, amigo. Cadê milho, hein? Cadê milho? Milho? Neno? Milho. Milho? Milho verde? Sim. Tem ali, ó, na rua do sinal subindo. Ah, e Neno? Tá onde? Meu amor tá por aí. Você não deixa Neno por aí solto, viu? Eu deixo porque eu confio no meu amor. Você sabe? Bota a mão no fogo pro Neno? Não, porque vai queimar minha mão, mas eu confio. Ah, tá certo, Carminha. A Mastar tem o quê, Carminha? É o brega, né? É o brega. Que eu gosto mais, Neno. Nós fica lá sentadinho, só... Os dois juntinhos dentro da rede? Assentadinho numa rede. Assentado ou deitado? Não, deitado não, o calor é muito... Valeu, Carminha! Cadê Gavião, hein? Ei, milho, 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 milho. Milho? Sim. Não, não quero milho, não. Não, milho. Onde é que tem milho? Onde tem milho? Ali do lado, ó. Ah, do outro lado. Ah, vai pra cá, eu acho que também tem, né? Ó, Benício, tá tão difícil milho, viu? Gavião, acho que a gente vai andar demais, viu? Milho tá difícil. Milho, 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 milho. Milho, milho. Milho. Ali embaixo tem. Tem aqui embaixo? Tem. Tá certo, tem, valeu. Passado na hora. Vai lá, vai lá. Tem feijão? Tem. Me pra provar. Epa, a locutora tá aqui. Pergunta a sua mãe o preço da pergunta. Vamos lá, vamos lá. Feijão pra planta. Feijão novo desse ano, viu, galera? Já tem.
E aí, mãe, o que você acha da feira hoje? Tá boa toda. Vamos vender feijão, milho, pra plantar, nascer e vai vender de novo. E o preço? O feijão. E quanto? O que você acha de quanto hoje na feira? 3 por 5, né? R$2, 3 por 5. Tá ouro, minha filha, tá ouro. Só isso? Só, hoje só. Tá? Tá. Hoje nem tem bazar, pra vender a boneca chorando. É. Né? Milho, milho, milho. Milho tem. Não, milho pra fazer canjica. Tem ali, vai comprar ali? Ali, tchau. Canjica e mexe. Valeu. Aqui tem, meninos, aqui tem. Cadê Gavião? Corre, Gavião. Como é que tá o alho? Tá tudo show de bola. Luiz Antônio? Liga aí, fera, tudo bom? Luiz. Tudo bom, graças a Deus. Quando vai, né? Ah, valeu, meu amigo. Diga, bom Raquel! Bom dia, Edmilson. Raquel do Rede Mais. É, bom dia, bom dia. Essa é a empresária. Chego já lá no Rede Mais. Eu chego também, daqui a pouco. Vamos lá. Vou ver se eu encontro. Opa, meu amigo. O feijão verde tá quanto? De bulhada é R$3 o quilo. Baixou, não foi? Baixou. Era 17, 18, né? Era. Olha aí, Benício, R$3 baixou aqui o feijão, feijão verde. Ah, cheguei no milho aqui, ô Benício. Milho, opa, meu amigo. E aí, minha comadre, bom dia. Bom dia. Como é que tá a senhora? Tô bem, graças a Deus. A senhora tá comprando e vendendo? É. Comprando? É. Tá de quanto milho, você perguntou? É, 6 por 5. 6 por 5. É. Milho pra fazer canjica, pamonha. Fazer uma pamonha de forno, é. Como é o nome da senhora? Maria. Bora onde? Lá no Aloysio Bezerra. A pamonha vai sair que hora? Lá pra de noite. É? É. Ah, eu tô trabalhando nesse horário. Ah, foi. Perdeu. É quanto por R$1? É 6 por 5. Ah, sim, 6 por 5. 6 espigas. 6 espigas por R$5. Vai comprar quantas espigas? É umas 12, né? Ih, só dá pra senhora. É, só pra quebrar um gás. Só pra quebrar um gás. Valeu. Agora tem pouco milho, né? Tem pouco milho na feira aí. Não tem milho. Não tem não, é só tem por aqui mesmo. Só. Oi, Cumbuca. Bom, mas ó, eu tomei rouco. Parece que tomou uma hoje, cara. Tomei ontem. Bom, ontem. Tá ressacado, né? É. Boca de fogo. É. Você é boca de fogo? Não. O que boca de fogo? Não sei, é não. Quando o cara toma uma, fica queimando, né? É. Chaga tá aí, meu cunhado. Cunhado Chagas? Ah. Aniversário, não foi? Foi. Tá certo. Aqui é o Cumbuca. É... Cadê a carroça, Cumbuca? Ali. Sim, a carroça tá ali. Já peguei um frete. Já pegou um frete hoje. Já descolou? Escolhei, já. Valeu, Cumbuca. Um alô pra Zé Anum, Nileninha, Zequinha. Tá certo. A gente dá um alô pra eu. Sim, a Mastade tem o quê? O brega. Oh, o povo gosta do brega, viu, menino? Mastade tem brega. Opa, a Mastade tem brega. Carminha... De novo a gente se encontrou, Carminha. E não é na feira, Edmilson. Se a gente fosse intrigado. Aí tava ruim. Ia dar umas duas brigadas. Graças a Deus que nós não somos, né? Vamos, amigo. Eu não gosto de intriga, não. Valeu. Todo mundo se intriga. É verdade. Albenize, daqui a pouco eu volto, viu? Um abraço pra Albenize. A mulher tá mandando um abraço pra tu, Albenize.